um belo dia para você. Eu espero que seu sábado seja radiante. Olha, o programa de hoje vai fazer você começar esse sábado bem animado. Aliás, animadérrimo, né? Tá na cama ainda? Acorda, realiza, né? Ou então fica aí mesmo, né? Porque com certeza você vai levantar com o pé direito. São dois entrevistados que eu tenho aqui muito bacanas. Um faz parte da história do teatro, da TV, da música. Eu acho que ele faz parte da nossa vida, assim, da nossa alma, né? Luiz Carlos Miele, meu querido amigo, saboroso, generoso, gentil. Oba. Generoso e gentil não faço questão, mas saboroso eu gostei. Gostou do saboroso? Gostei. Anitta que me perdoe. É. Mas isso é o que ela diz, né? É exatamente. Bom, o outro faz parte da nova geração que desponta no cinema, no teatro e na televisão. E ainda por cima tem um DNA poderoso também, né? Eu estou aqui com o meu querido amigo Gustavo, né? Novíssimo amigo, né? Tudo Gustavo bom, Falcão. É, o Miele é amicíssimo, ele é o meu novo amigo, né, Miele? Será que eu vou ficar amiga dele, Miele? Vai, com certeza. Ele é bom sujeito? Vai ter muitas razões. Muitas razões. Além do talento. É, ele tá... Vocês estão juntos num espetáculo aqui no Rio Exatamente. De Janeiro, né? Aliás, um espetáculo muito interessante, chama-se A Garagem, que é encenada numa garagem, no G3, assim, do Shopping Rio Sul, né? Gustavo, a novidade é que a peça vai virar filme, o filme vai virar peça, enfim, um rolo. Mas e aí, Gustavo, tudo bem? Tudo ótimo. Obrigado tudo por estar aqui comigo. Obrigado, eu que agradeço. Ainda está do lado do Miele aqui, que a gente agora virou companheiro de camarim também. Um prazer, uma honra imensa. Imagina vários você... Vários amigos morrendo de inveja, me mandando... Você está fazendo peça com o Miele, você está trabalhando com o Miele. Eu disse, você tem. Imagina como seja essa troca de roupas aí, né? É, não, muitos segredos de camarim, as histórias de lá eu não vou poder contar agora, quem sabe. Não, mas nenhuma você vai me contar. Como é que é o Miele trocando de roupa? O Miele é uma figura assim. Só tem uma roupa só. A gente se diverte com ele o dia inteiro, assim, as histórias que ele conta, a figura dele, que é... Sempre transmite uma luz, energia, uma inspiração pra gente, super bacana. Obriga a gente a estar sempre também querendo dar o melhor da gente e escutar as histórias maravilhosas dele, né? Um companheiro assim... Qual foi a melhor história que você já ouviu dele? Olha, várias, mas eu acho melhor ele contar. Ele escolhe, ele faz a seleção das histórias. Miele, que tal aquela dos caranguejos você... é ótimo, se quiser achar que é mas, apropriado. Olha, algumas das minhas histórias são longas metragens. É, exatamente. Não cabe aqui nas 11h30 da querida Liliane. Mas, aliás, um camarim, aliás, Lili, que é super... São 17 pessoas nesse espetáculo, né? E o camarim é compartilhado de todo mundo. Então, é uma convivência, assim, muito especial e eu acho que é muito, muito própria mesmo de quem trabalha com... Mesmo para quem trabalha com teatro, é uma coisa que não é todo dia que você é de Recife, né? O estacionamento. É de Recife. O estacionamento não tem as não, condições. Não, eu nunca vi isso, né? É, não tem as condições atuais, normais de um teatro, com os camarins, com os bastidores, com a coxia. Então, formou-se lá um espaço onde os 17 ficam juntos o tempo todo. Eu vou mostrar umas fotos aqui do espetáculo e a gente vai falando sobre isso, né, Miele? Porque... Deixa eu fazer esse óculos, mas não dá. Não dá, né? Olha, isso é dentro de uma garagem. É a primeira vez que se encena um espetáculo dentro da garagem? O diretor Acho é o no máximo, mundo, né? No mundo é a primeira vez. E era um pedaço do que foi estacionamento do Rio Sul. Estava lá, ele estava interditado, porque vai entrar em obra daqui a pouco, parece que vai virar cinema ali, uma área que vai virar... Ou seja, já está vocacionada mesmo para um espaço cultural, um espaço dedicado à cultura. Olha vocês dois aí. E aí, curiosamente, o Tornag também. Tá vendo os carros lá? Ai, que saudade do Tornag, querido, um beijo para você. Esses carros entram e saem durante o espetáculo. Esses carros são operados, são objetos de cena, eles entram e saem mesmo, eles circulam lá dentro, tem marca. Fica o tempo todo circulando? É, tem marca de carro que entra, carro que sai, personagem que entra no carro, que sai. E as pessoas ficam de pé? Tem duas fileirinhas, mais ou menos de onde a gente está vendo essas fotos, mais ou menos nessa perspectiva, tem três fileiras de arquibancada aqui, pro lado de cá. E eles estão tendo mais ou menos essa visão aí. Mas ó, você vê que tem uma profundidade lá. Tem umas quatro filas de estacionamento, são 1.500 metros quadrados no total. O espaço estava abandonado lá, ia entrar em obra. E aí, aquelas conjunções de coisas que acontecem, eles conseguiram um patrocínio do Banco Volkswagen, que aí conseguiu um contato para a gente conseguir os carros, o contato com o Rio Sul, que também foi super parceiro, abriu esse espaço, a cenografia entrou e tudo, e eles adereçaram o espaço, prepararam e a gente está fazendo esse acontecimento, né? Um happening. E o Miele, você faz o personagem do... Eu faço o personagem do Juan, que é o cara que perde tudo, menos... Ele vai à falência, perde tudo, a mulher quebra. Dele deixa e tal. Mas ele descobre que ele não tinha, tem uma vaga de garagem que não foi registrada e tal, a Receita não levou ele. Disse, ó, opa, vou. E se muda para a garagem, do prédio de que ele morava. Malicuia.
É, leva a caminha da empregada, as coisas que restaram lá. A caminha, coitada. Monta lá o setzinho dele e fica lá, uma TVzinha de 14 polegadas, um ventilador, água. E o Mier é o porteiro conivente? É, sou o porteiro, porque amigo dele, leva café, almoço. É o porteiro, gente boa, né? Cobertura para ele lá. E o que que o porteiro permite que ele faça lá de esquisito? É isso, só vendo a peça até dia 6. Armiele, me conta, você é uma pessoa, assim, eu queria prestar minha maior homenagem ao Miele, né? Porque o Miele é um homem que ele se reinventa a cada dia que passa. O Miele começou com musicais, aliás, ele é o único que produz shows do Roberto Carlos até hoje, né, Miele? Você e o Bosco... Eu não dirijo mais o Roberto. É, mas produzia muito, né? Enfim. Com a Elis Regina, eu vi cada... Outro dia eu vi uma coisa na Globo, tão bonita a sua na Globo News com ela, cantando. Eu já vi você com a Sandra Breia, com a Elis Regina, com o Roberto Carlos. Aliás, nem sei, com um sem número de pessoas, né? Olha aí, deixa eu ver essa... Você e Elis aí. Eu sou criança, se liga nessa história em quadrinhos, tá aí. Vocês estão muito enganados. Tem muito barbado que eu conheço, que é amarradíssimo em história em quadrinhos, sabia? Voltou? A lição de hoje, Tó. Esse olhar de inteligência me mata, meu filho. A lição de hoje, lição. Sim. O verdadeiro nome de Tarzan é Lord Greystock, foi criado nas selvas por uma macaca chamada Kala. Kuran é o chefe de Signor Bandar, tribo que trabalha até hoje de graça para o fantasma. Bruce Wayne é o verdadeiro nome de Batman. Aliás, Bruce Wayne tem um criado chamado Alfredo. Uma vez ele se criado num hotel... Escuta, de hotel? Não, eles foram juntos um hotel. Não, hotel é meio devagar. Não, bicho, devagar. Tem amarrado, sabe? Maravilha. Gostou, Eli? É, isso eu fico um pouco de vergonha de ter colocado o Elis de Robin. Que ideia. Nesse quadro, minha e do Bosco, é da comissão técnica. Mas foi um sucesso. Era no meio de um espetáculo, quer dizer, no meio de um especial da Elis, que tinha um tema sobre literatura infantil, literatura adulta, poesia, tudo. E na hora da infantil, pintou esse quadrinho aí, que Elis topou fazer um hobby. Diz que ela topava tudo, assim, no sentido de fazer os espetáculos crescerem, enfim, ela era boa praça, ela, né? E eu ganhava também um upgrade para quando eu dirigia com ela, porque ela fazia o que eu pedisse para mostrar para o Bosco que ela era uma pessoa acessível a pedidos feitos com boa educação. Com boa educação. Então, o que eu pedisse, ela fazia. O que você fez de mais inusitado, assim, com ela? Vamos tirar uma casquinha, né, Gustavo? Quase matei afogada no... Por Costa Brava, que tinha um quadro que era ela e o Menescal. Uma canção do Menescal e do Ronaldo, que chamava-se Carta ao Mar. Então, lá no mar, do lado de Costa Brava, pedi para eles botar uma coisa de roupa submarina e tal, e mergulhar. E ela falou, mas eu não sei nadar, não, eu vou afundar, vou morrer afogada, não sei nadar. E eu calmamente falei, você vai afundar. Mas o Menescal, que está do seu lado, é campeão mundial de pesca, era mesmo. E vai buscar você, não tem problema. Que cara de pau. E fiz isso com a Elis Regina. Ah, pode afundar, ela afundou, claro. Mentira. O Menescal foi buscá-la. Tá. Ela fazia o que eu pedisse. Então, para direção. Por que essa sedução assim? Para mostrar para o Bosco. Ah, imagina. Deixa eu ver outro vídeo aqui, olha. Miele deu uma história atrás da outra aqui. Você é um dentista de quanto em quanto tempo? Bom, se você quiser ter os dentes lindos como os meus, sim, certo? Maúdo. Eu gosto até dos seus dentes, mano. Tem que ir duas vezes por ano. Duas vezes por ano? Duas vezes por ano ao dentista. Concorda com a resposta da papá? Isso é a Débora Bloch? É a Débora Bloch, né? Gente, que loucura! Esse programa chama-se Batalha dos Astros. E essas eram as janelinhas onde ficavam os astros. Era o negócio de X e zero, daquela coisa do Jogo da Velha. Jogo da Velha. Se acertasse, errasse. Olha a janelinha aí. Maravilha. Hoje o Silvio Santos tem uma janelinha dessa, né? Não sei. Tem. Ele tem um programa que ele tem as pessoas. Eu apresentava. Assiste domingo à noite. E um dia, sábado aqui, né? Um dia teve uma... Era a pergunta final, que dava direito a um carro. E eu perguntei, o bacalhau é um peixe originário da Dinamarca ou da Noruega? Aí o rapaz que corrigiu o carro falou, da Noruega. Eu falei, errado. E a segunda chance é da Dinamarca, errado. Bacalhau não é peixe. Bacalhau é um produto que vem... Bom, aí
O cara perdeu o carro, reclamou, entrou na justiça. Não, é com razão, né? Eu não posso nem dizer a palavra do que é que você fez, né? E ficou com isso e ficou. Aí durou mais dois programas. O professor da universidade jurava que era peixe, o outro dizia que não era peixe. Aí tinha aquela história, você já viu cabeça de bacalhau e enterro de anão? São duas coisas que ninguém nunca viu. Então... Aí foi processado pelos anões também. Processado pelos anões. Vocês já estão uma confusão. É. E você, Gustavo, já foi processado por alguma coisa? Não, graças a Deus, até hoje não. E você fez um trabalho muito interessante no filme A Máquina, né? Foi. Foi um trabalho, assim, outro desses momentos especiais, né, que a gente tem na vida, que eu dividi, assim como eu estou dividindo... É, camarim com Miele. Eu acho que eu não ia conseguir trabalhar com Miele. Nossa, é uma delícia, você não tem ideia. E na máquina eu tive a honra e o prazer, o privilégio de trabalhar com Paulo Altran, que é a máquina, tem uma história muito interessante, que a máquina é um livro, é um romance da Adriana Falcão, que foi vertido em peça teatral. Adriana que é casada teatral, com o João Falcão. É, que foi vertido em peça teatral em 2000, a gente estreou em Recife, depois viemos para o... Rodamos o Brasil, viemos pro Rio, ficamos um tempo aqui. E foi o espetáculo que trouxe para cá, além de mim, que me radiquei no Rio depois disso, o Lázaro Ramos, o Wagner Moura, o Vladimir Brista. Mas eles são baianos? São baianos. Mas o João reuniu a gente lá, porque o João conhecia já o trabalho deles também, da Bahia lá, já tinha visto e tal. E tinha esse projeto lá que estava na cabeça dele, que ele disse, vai ser um projeto interessante, eu quero trabalhar com uma galera... que eu vou escolher a dedo, assim, uma galera nova que tem que estar com um gás, um pique diferente e tal. E ele não queria mesmo ninguém conhecido. E reuniu a gente fez esse trabalho e fizemos a peça, que foi sucesso, super bem, virou filme, né? Super bacana. E em 2004, ele já tinha essa ideia e virou, e aí ele fez o filme voltando pro livro, né? Ele pegou, que até o Miele assistiu outro dia, agora passou. É, agora passou, no, de madrugada. Passou de madrugada. Pois é, vamos ver umas fotos suas também, vamos ver o do meu mais novo amigo, Gustavo, né? Tá. Ai, que lindo. Ah, com minha mulher Juliana, lá na oficina cerâmica do Brennan, em Recife. Ai, tô louca pra conhecer, sabia? Tô doida pra conhecer. Você conhece, mano? Conheço. Um lugar maravilhoso, assim, parece que você tá em... Aliás, tá o curta dele, mundo, feito pela sobrinha neta dele, ficou fantástico. Você já viu o curta feito pela sobrinha neta dele? Não, ainda não. É, muito legal também. Essa daí também. É, eu e Juliana. Juliana foi minha mulher, ela foi minha professora de acrobacia aérea, e a gente tá... na estrutura montada lá no Lunático, que é um espaço cultural que a gente tem no Jardim Botânico. Pendurados mesmo no tecido, não é montagem. Vocês ficam pendurados mesmo? Ela era acrobata, professora de acrobacia, eu fiz aula com ela, aí eu ia à frente Mas do Lunático. Mas vocês conheceram assim, tá fazendo acrobacia? Foi, eu fui apresentado por um amigo em comum, ele me levou para fazer uma aula de acrobacia, ela era professora. Já pensou um beijo no ar? Eles conheceram de cabeça para baixo. De cabeça para baixo. Virou minha vida de cabeça para baixo. Aí com meus queridos amigos e irmãos... Os baianos, na meu verdade... Filho, meu filho Brista. Seu filho Brista, é verdade. Tapa de beijo. Seu filho, é verdade. Depois eu falo sobre isso. Vladimir com um bigodinho aí, que eu não estou entendendo esse bigode dele, mas enfim, devia ter uma justificativa. Devia bacana. Ter uma justificativa, né? Wagner, sempre sorridente Wagner. Lazinho também, que é um grande... grandes Quem amigos, é o mais bem-humorado de todos aí? Mais bem-humorado é difícil de dizer. Os três então são... não tem mal-humorado aí? Não, os três são extremamente irreverentes e divertidos. Agora, deixa eu te perguntar, pode fazer. Claro. Essa invasão, bem-vinda, de atores, né? Veio depois da invasão dos cantores, de compositores. Sim. Gil, Caetano, Bethânia, Gal. E uma vez nós vinhamos vindo num voo que sobrevoou Salvador, aí o Calbi... Calbi Peixoto levantou da poltrona do avião, que era do corredor, veio até a janela, olhou para Salvador e disse, olha, professor, é daí que eles vêm. Essa raça. Olha, uma invasão super benéfica, né, para as artes brasileiras. Mas é um criador de gente talentosa mesmo ali, viu? Não, deixa eu falar. Eu vou mostrar mais fotos do Gustavo aí para a gente conhecer melhor. Os trabalhos do Gustavo. Ah, esse é um filme lindo que vai estrear agora dia 11 de outubro, na véspera do Dia das Crianças. Véspera do Dia da Criança. É o Corda Bamba, um longa do Eduardo Goldstein. Quem é a pessoa que está ao teu lado, amor? Sou eu e a Georgiana Góes e a Bia Goldstein, que é filha do diretor e faz a protagonista do filme, que é baseado no livro da Lígia Bojunga. É uma história lindíssima, é uma literatura infantil, mas que não é só para criança. Onde você mostra todos os seus dotes aí de... Pois é, e aí eu faço um equilibrista, não faço nenhum acrobata. Eu tive que fazer umas aulas de arame. Mas você não me contou se o primeiro beijo com a sua mulher foi de cabeça para baixo.
Não, não foi de cabeça para baixo, não foi de cabeça para cima. Olha que foto linda. Nós demos vários beijos em várias posições diferentes. Alguma muito diferente? ao longo desses anos. Aí um número que eu sugeri para o filme, um dos sonhos que a Bia, que a Maria, né, que é o personagem da Bia tem no filme, ela reconstitui a história dos pais, assim. Ela, na verdade, o personagem dela está passando por um percurso onde ela vai reconstruindo fragmentos da história dos pais, de quem ela não lembra muito bem. E aí é o nascimento dela, seria o nascimento dela, e a gente fez uma sugestão onírica de um número nos tecidos. Aí eu coreografei a Georgiana, dei umas aulinhas para ela e a gente fez um lindíssimo. Será que a gente ainda aprende, Miele? Aprende. Vamos lá no Lunático. Olha, aqui é a máquina, o filme é a máquina, o filme aqui é a peça, com aquela turma deliciosa, minha irmã Karina, que faz o filme também, que fez a peça. Aí com a Maria Padilha no Praça Sans Pena, com o Caio, esse filme As Mães de Chico Xavier. Muita coisa, né? As Mães de Chico Xavier também, o longa-metragem, que foi por ocasião do centenário do... Aí o Meu Nome é Dindi, baseado na música do... Tom Oliveira. Muito lindo. Do Bruno Safad, aquele filme, esse é o Área do Move, que eu fazia com o Celton e a Mariana. Direção muita coisa Ferreira. Já, né? Sua carreira já está bem... Quase 20 anos. 20 anos. Essa minha carinha engana às vezes, mas já... Carreira profícua, como... Aí um especial de final de ano da Record, As Mãos do Meu Filho, lindíssimo. Esse é o Matador, primeiro espetáculo que eu produzi junto com o Daniel Dias da Silva. O Ariano, primeira peça que eu fiz com o Gustavo Pazzo, também diretor do Garagem, também do Ariano. Ano passado nós recomendamos aqui também. O Matador. A gente tem um quadro aqui que recomenda legal. No programa. Peça, a gente recomendou. Ô, Miele, deixa eu te fazer uma pergunta bem discreta, porque eu perguntei a ele qual foi o primeiro beijo que ele deu na namorada, na mulher, né? E eu queria que você me dissesse onde foi o primeiro beijo que você deu na Anitta, minha querida Anitta, que está sempre alegre. E queria também que você me dissesse qual foi o mais inusitado, em que posição, assim, se for permitido no horário, mas só depois do intervalo, tá? Tempo para você pensar. Não pensa muito, não, hein? Senão ele... Antes era muito difícil. Mesquita não tinha hospital. Tenho uma filha de 14 anos. Tive que ir para lugares distantes. Era como se fosse um abandono total, um descaso. A Yara viveu no passado o drama de muitas mulheres da Baixada. Mas agora, a realidade é outra. Melhorou bastante. Estou fazendo meu pré-natal com uma única doutora. Quando chega o momento, eu já tenho um lugar certo para poder ir. O Hospital da Mãe, em Mesquita, realiza 700 partos por mês. Ali perto, em São João de Meriti, o Hospital da Mulher já atendeu mais de 9 mil gestantes de alto risco. Laís nasceu prematura. Eu vi aquele neném frágil, pequenininho, que eu cobria com a minha mão. Me senti muito amparada com a estrutura do hospital. Melhor é que em breve nós vamos para nossa casa. Priscila e Yara conheceram antes um Rio bem diferente. Hoje, são testemunhas do esforço do governo para a gente viver num estado melhor. E esse trabalho ainda não terminou. Engessig. O sistema Rambler fornece tons duplicados de baixa frequência, permitindo que condutores de veículos e pedestres próximos sintam suas ondas sonoras. Sendo eficaz quando usado em ambientes com tráfego intenso de veículos e pedestres. Olá, bom dia novamente para quem começou agora a ver o programa, né? Bom, ainda dá tempo de curtir meus convidados de hoje, que são maravilhosos. Miele, meu querido amigo, que eu gosto tanto. Yes. Miele, bom dia de novo, tá? Bom dia, querido. Boa tarde, boa noite. Acordou cedo? Boa tarde, ainda não. Bom dia. Bom dia. Gustavo Falcão, bom dia de novo. Bom dia. Obrigada por estar aqui, né? Prazer enorme.
Olha, esse querido novo amigo, né? Porque eu disse que o Miele é meu amigo há muitos anos. Aliás, eu queria te agradecer, né, Miele? Porque você fez uma, no lançamento do meu livro, daqui a pouco eu vou mostrar a imagem, você fez uma, me deu uma canja, Gustavo, sabe que sim? Nossa. Impressionante. Eu fiquei, tinham 1000 pessoas, né, no lançamento, no Copacabana Palace, foi um happening, assim, e aí o Miele, de repente, estava todo mundo rindo, fugindo do meu autógrafo, saía do autógrafo. Olha aí o Miele, olha. Ai, que delícia. Não, ia ser no Mágico de Oz, ainda não era o meu lançamento, né? Mas, o Miele, como você é diferente, né? Você transita na música, no Mágico de Oz. Ah. Olha com a Angélica aí. Fala um pouquinho sobre essas fotos, Miele. É, essa foto acho que é lá em casa, né? É, lá em casa, na sua, né? Menescal e Wanda, é. Menescal e Wanda, que linda essa foto. Estou chamado, uma mistura fina. Vocês são muito unidos, né? Nenê Andrade, de um show delicioso que eu ainda faço várias vezes, chamado um brasileiro chamado Jobim. Mas a Minelli está dando uma força para ela aqui no Brasil. Dando uma força para ela, é. Dois reis e um valete ali. Agora, Roberto Carlos e Pelé são um caso à parte, né, Miele? Como é que você consegue do Roberto gostar tanto de você? Ainda né? Não cantei com o Roberto ainda, ah. Dirigir, mas já joguei com o Pelé. Já jogou? Jura? Uma pelada, claro. Uma pelada. Rogério. O Rogério Chico Caruso. Chico Caruso, aí. Não tem ideia que seja isso. Esse aqui é o seu filho. Peraí, para aí. Para aí, vamos parar no filho do no Lúcio Mauro, que eu queria perguntar uma coisa. Bom, bastidores do Mágico de Oz. Ô, Miele, deixa eu te fazer duas perguntas. Conta primeiro que na sua festa eu cantei o tempo não, todo. Não, cantou, senão... ele deu uma canja, assim. Só que enfim. Eu fiquei contando piadas, né? Não, eu estava lançando o livro, né? Esse livro está aqui, A Fazenda São Luís da Boa Sorte, O Ciclo do Café, que eu vou mostrar mais uma vez, que eu sou muito vaidosa com ele. Coisa né? Linda, e fizemos uma... Estou te esperando lá, né, Miele? Fizemos um lançamento... Deixa eu mostrar de novo. Nós fizemos um lançamento no Copacabana Palace, e assim, eu gosto muito de festa grande, né? E tinha 1000 pessoas, né, Miele? Tinha, com certeza. E o Copacabana Palace lindo, como sempre, que eu amo, de paixão. Enfim. E aí, eu, o Miele, lá pelas tantas, eu tô vendo o pessoal fugir da fila. Era o Miele fazendo um show, que tinha uma banda ótima, é. Né? E o Miele, eu falei, que isso? Que meu marido tava reclamando da fila. Anda, que tem muita gente. Anda. De repente, a fila foi ficando calma. Mentira. E as pessoas pegaram o livro e eu estava cantando. Lá. E no Grande Família, que a gente estava vendo a foto, você canta também, não canta? É, uma canta. Música com... Você cantou muito com Sandra Breia também, né? É, isso era o Sandra Miele na Rede Globo. É. Mas vamos quando acabou, quando saímos daquele... Isso foi demais. Elis com Miele Bosco no Teatro da Praia. Tá, a Jacira quer que a gente mostre as fotos, porque são imperdíveis, né? É. Olha o tamanho do microfone. Olha, é lindo. O tijolo. É. Muito legal, muito legal. Você tinha uma paixão pelo Golias. Isso era muito engraçado. Na praça? Peraí, só um minutinho, na praça. Na Praça da Alegria, porque o Golias chegava sem script. Ah, é? Eu falei, o que é que vai? Ele falou, vai cair, abaixar a lona aqui. O que é abaixar a lona? Vamos lá. Abaixar o circo, começar o circo. Ah, então, sim. Ele saía falando qualquer coisa, eu perguntando outras tantas tipo, coisas. Tipo o que você perguntava? Olha, Mariana Chilene. Não, eu não lembro. Isso é lindíssimo aí. Ótimo. Oh, olha aí, tá vendo? Não, você dançando comigo. No final da noite eu não resisti, né? Aí eu já tinha parado de cantar. É. Né? Enfim. Mas, ô Miele, deixa eu voltar à pergunta que eu ia fazer logo no início, que era sobre a Anitta. Qual foi a primeira vez que você beijou a Anitta? Foi na saída do espetáculo chamado Esquindô, no Copacabana Palace. O grande show estrelado por Marli Tavares. E foi essa primeira noite onde Mas nós... você já era namorado dela? Assim, como é que rolou? Porque naquela época não ficava, né? Assim, não, ela já se conhecia da praia e tal. Da praia, né? E acabamos indo junto ao espetáculo. Eu era secretário do... Secretário não, assistente dos produtores, que eram Bernardo Figueiredo, Geraldo Cazé. E era do Abraham Medina, esse espetáculo. Pai dos meninos do Rock in Rio. Do que, aliás, estão dando um banho, né? Mendes. Olha ela aí, Anitta, querida, linda. E a Anitta, primeiro beijo foi lá. E depois tem um beijo oficial... É, todo Réveillon, à meia-noite, tem esse grande hotel. E é um beijo é muito você, carinhoso, né? Sou eu com 11 anos, Ana. E ao lado minha mãe, que era cantora e produtora e atriz. Um grande tal, hotel, né? É, a gente estava falando do beijo, mas nesse beijo da Anitta, mãe, né? Ah, peraí, só deixa eu falar com um do beijo muito aqui carinhoso, depois eu não sei volto para mãe. Tem que levantar o pé, ela levanta o pé, não sei porquê.
Acho que é para dar perto pro resto da vida. Está dando até agora, são muitos anos. Mas ela tem muito bom humor, né? E o mais inusitado, assim, teve de cabeça para baixo? Não, mas eu estou tomando aulas aqui com ele, assim que eu der, vou convidá-la. Não teve nenhum no Fusca, assim? Com certeza. Ah, quem não beijou no Fusca, né? Quem não beijou no Fusca não sabe o que é bom, né? É. Mas eu não sei se ainda dá para a Jacira colocar a foto da sua mãe, mas fala um pouquinho desse encontro da sua mãe, você com 11 anos. É, porque isso foi um primeiro programa, assim, que era dramaturgia, chamava-se A Árvore da Vida, eu acho. É a história do menino que prende a morte numa árvore. E o Grande Otelo fazia a morte. Você era muito novinho, né? Tinha 11. Foi seu primeiro trabalho? Foi quando você começou? Não, mas eu já estava na casa, que era a Rádio Excelsior. Eu fazia um programa chamado Meu Filho, Meu Orgulho. Eu era o filho e orgulho. E mas você começou com quantos anos? Com esses 11 anos. Essa mais mesma ou menos época. Nessa época aí. E sua mãe já era do teatro? Era cantora. Era cantora. Cantora. E o menino que devia fazer esse Meu Filho, Meu Orgulho, não se deu bem lá nos ensaios. E minha mãe falou, acho que meu filho quebra esse galho, manda buscar ele lá em casa, que ele é cara de pau. E eu fui, esse Meu Filho, Meu Orgulho era história de brasileiros ilustres. Carlos Gomes, Santos Dumont, Olavo Bilac e tal, e eu fazia esses personagens quando crianças. Era a história deles. Ai, desde que delícia, criança. Olha. Ô Miele, eu vou ter que fazer um programa especial de novo com vocês. Deus muito, vamos repetir vários programas. Mas, ô Miele, deixa eu te falar uma coisa. Antes da gente encerrar falando sobre a peça, eu queria que você falasse dessa coisa, né, Gustavo, que eu acho muito interessante. Você, com 20 anos de carreira, já fez tanta coisa legal. E o Miele é uma pessoa que se reinventa a cada momento. Mágico de Oz, agora está fazendo Porteiro. Ao mesmo tempo, ele está fazendo na Globo alguns especiais. Está fazendo... Estou ensaiando meu show, que chama-se Profissão Miele. Vai ser aonde? Quando? Assim que eu consegui o espaço, que eu não sei qual é ainda. Inclusive, estão fazendo também um documentário sobre mim, de onde vem esse título, Profissão Miele. O Lula Vieira, da agência de publicidade. Ouro, também, Ideia de Ouro, que está outros planos aí. Ah, sim, da editora. Quer reeditar um livro que eu publiquei há um tempo, porque ela é publicitária, agora está na Ideia de Ouro. Tinha um livro que eu publiquei alguns anos atrás, chamado Poeira de Estrelas, mas ele quer refazer esse livro com novas histórias e vai vir tudo com esse mesmo título, Profissão Miele. Se você pudesse... Então vai ter o documentário, o espetáculo, que é um espetáculo, um show meu, e o relançamento do livro. E aproveitar para falar que também todas as matérias que a gente fez até agora não deu para falar do elenco, que são 16 pessoas, 17 da garagem, mas eu quero dizer aos 17 que eu examo, né? Eles são fantásticos. Mas não dá para falar o nome de todo mundo. Infelizmente, nunca consegue. E vai terminar agora, semana que vem, né? Dia 6 de outubro, até dia 6 de outubro. Ah, deixa eu colocar, então, umas imagens do espetáculo. Vai até o dia 6 de outubro. 6 de outubro a gente está de quarta a sábado às 9, domingo às 7 horas. E até o dia 6 e terminando. Essa Luciana Fávero, que além de atriz, faz a mulher do Juan, né? A personagem da mulher do Juan e a produtora do espetáculo. Não gosta de mim. Juan era teu sogro, sua filha. Nem tem os netos. Ninguém sabia que isso ia acontecer, ninguém sabia. Uau! Vai virar filme também, né? Na sequência a gente começa. Dia 6 termina a peça e dia 7 ou 8 a gente vai fazer uma... Em 3, 4 dias a gente vai fazer uma filmagem dentro desse próprio espaço. Ah, tá. No próprio espaço. Legal. Parabéns ao Rio Sul, parabéns ao diretor do espetáculo que bolou tudo isso, né? Bom, gente, o programa está acabando. Miele, fala de um sonho rápido, assim. Sonho? É um sonho. Qual é teu sonho? Sucesso. Qualquer especialidade. Você, Gustavo? Ah, continuar trabalhando da maneira como eu tenho trabalhado e continuar com um casamento lindo como eu tenho. Ah, que bom. Agora, Gustavo, manda um beijo para alguém. Ah, quero mandar um beijo para minha mulher, Juliana, e para minha mãe, Tânia, em Recife. Pessoa que fico morrendo de saudade o tempo inteiro, assim, e de vez em quando a gente consegue se encontrar. Eu morei em Recife, amo Recife. Ai, que delícia, né? Bom, a nossa Veneza brasileira, né? É Miele, manda aquele beijo, assim, instalado, gostoso para quem? Anitta, tem que ser, senão ela me mata. Além de que eu prefiro mesmo. Prefere, né? Bom, gente, olha, adorei o programa de hoje. Eu espero, sinceramente, que vocês tenham ficado felizes, porque eu tenho certeza que esse sábado foi iluminado, pelo menos para mim, tá? Um beijo carinhoso. Até semana que vem. Tchau. Obrigada à minha produção, que fez um programa tão gostosinho, né?